E é assim que ficou a nossa fábrica de poções barra Torre do Mago, pessoal. E aí, o que vocês acharam da construção, pessoal? Vocês curtiram? Seja bem-vindo ao Mestre MX. E mais uma vez, eu acompanharei sua aventura aqui em Terraria Forderworth. Estamos aqui com a Princesa Rosamiko, na verdade é o traje da Princesa Rosalina, que é vendido pelo Traveling Merchant, pelo caixeiro viajante, a 50 de gold cada peça e o petzinho que é a Luma, o petzinho ali da varinha celestial que invoca este, é vendido por uma platina. Sim, eu gastei duas platinas nessa roupa. Eu vou ficar com ela por um tempo. Todo episódio a Miko troca de visual, né? Mas eu pretendo ficar com essa roupinha por um tempo porque ela foi cara. Temos aqui o quadro do Among Us, mais ou menos, né? Parece os bichos do Among Us, não parece? Ou eu tô brisando muito? Eu acho que é brisa minha. Beleza, pessoal, no episódio de hoje então, a gente vai enfrentar o boss mais difícil do pré-hard mode, talvez, que é a Queen Bee, pessoal. Eu acho a Queen Bee hardcore, tá? Eu acho ela bem difícil. Aqui no Forderworth, pelo menos, aqui ela vem full enraged, tá? Ela vem enraged desde qualquer coisa, tipo. O Forderworth, pessoal, muitas pessoas acham que é mod, tá? Eu já vou esclarecer aqui pra vocês que não, não é mod, tá? Forderworth, eu mostrei isso pra vocês no primeiro episódio, é uma seed, a gente coloca no mapa pra que dobre a dificuldade. Assim, dizer, dobra a dificuldade do modo Master. Os bichos têm mais defesa, têm mais dano, e os bosses, eles têm mais dano, alguns têm mais vida e têm modificações especiais, pessoal. Por exemplo, o olho do Cthulhu, ele fica mais rápido. O cérebro, ele dá muito dano, ele teleporta em cima de você e tem muito mais olhos para te atacar. O Wither of Words, ele fica insano de rápido, cara. Ele fica rápido, ele tem defesa e ele dá muito dano quando ele te pega ali com o melee damage dele. O Skeletron fica rápido pra caramba. Ele fica tão rápido que a estratégia de trilho é inviável de usar. De tão rápido que ele fica. E o Spin Attack te dá 230 de dano. É muito dano, pessoal. É muito forte. E a Queen Bee, ela vem em Enraged, se eu não me engano. Então, se ela vem em Enraged, ela fica próximo a Enraged. Meu microfone tá bugado aqui. Pera aí, pessoal. Aí, beleza. Ajustei aqui. Ele foi mal. Então, pessoal, é o seguinte. A Queen Bee, pra mim, é a mais difícil, tá? E o Wall Flash. Wall Flash. Wall Flash, eu nem vou contar, pessoal, o que acontece com o Wall Flash no Forderworth, tá? Pra mim, o pior de todos é a Empress of Light no Forderworth. A Empress of Light no Forderworth. Eu vou sofrer, pessoal. Ah, e o Moon Lord da Hit Kill. No Forderworth, o laser do Moon Lord da Hit Kill, tá? Ele dá 800 e cacetada de dano. Não importa, ele vai te dar Hit Kill, tá? Então, enfim, é tipo o Empress of Light de dia, o Moon Lord. Mas a Embers of Light, meu amigo, quando a gente chegar nela, a gente tá na banha, cara, a gente tá ferrado, tá? Eu fiz uma plantação de plantas aqui, pessoal, né? Uma plantação de plantinhas aqui, medicinais, tá? Não é de outra coisa, não é marihuana nem nada do tipo. Não, é plantinhas medicinais, tá? Pra nos curar, inclusive, aqui eu tô com pouco HP, né? Eu fiz aqui próximo, pra gente poder ter também um andar, pra gente subir ali no. Na Torre do Mago, né? E eu tô guardando todos os materiais de poções lá, tá? Então a gente vem aqui, dá um pulinho aqui, pup, chegamos aqui na torre. Eu venho aqui, guardo todas as minhas os materiais de poção aqui neste baú, certo? Guardo tudo aqui e depois que eu quiser fazer poção, eu abro esse baú, clico no martelinho e tenho todas as poções que eu quiser disponíveis. Todo meu material de poção tá aqui e minhas reservas de poções estão aqui, tá, pessoal? Outra coisa que eu fiz que eu ia fazer no episódio anterior e eu esqueci porque eu sou burro, eu esqueci, foi mal, pessoal. Desculpa. A Void Bag, pessoal. Eu fiz a Void Bag, tá? Eu mostrei pra vocês no final do episódio anterior como é que se faz. Eita, sai daqui, velho! Caraca, mano. Não pode deixar a porta aberta, não. Caramba, velho. Quem chamou vocês? Na boa, quem chamou vocês? Então, vamos lá. A Void Bag, pessoal, ela é o seguinte. Ela é uma bolsa que, quando o seu inventário tá cheio, ela coleta itens pra você e guarda dentro de um inventário à parte. Como se fosse o porquinho, sabe? Como se fosse o porquinho tem inventário à parte, entendeu? A Void Bag também, só que ela tem a vantagem de que ela te dá o dobro do inventário. Você tem esse inventário e tem mais esse inventário da Void Bag, tá? Não o dobro, mas é mais um inventário extra, tá? Para guardar itens. Então, quando o teu inventário tá cheio, a Void Bag pega itens para você e você pode acessar através desses portais que são as Arcas do Vazio, né? As Void alguma coisa, eu não sei. A Arca do Vazio seria Void Art, não sei. Enfim,
Mas você também pode acessar o portal de qualquer lugar utilizando o saquinho aqui, ó, e invocando ele como se fosse o porquinho, tá? E você pode acessar também. É, ele faz um barulho esquisito, tá? Quando você invoca, a arca aqui não faz esse barulho. Esse aqui faz um barulhinho esquisito, né? Mas é isso. Então, pessoal, vamos lá pra Quimby. O que eu vou levar de poção pra Quimby? Vamos fazer então aqui. Pessoal, eu pesquei alguns Ebon Koi, tá? Que é esse peixe aqui. O que que é o Ebon Koi? Você já deve estar se perguntando. Pessoal, o Ebon Koi, ele é um peixe que só é possível pescar na corrupção. Mas, Poker, não tem corrupção no seu mundo. Você tá cheatando, você pegou esses peixes no cheat. Mais ou menos, galera. Não vou dizer que... Eu considero isso um pouco de cheat, tá? Não é 100%, mas eu considero, tá? Por quê? Vamos lá, vamos voltar pra casa. Vou mostrar pra vocês. Eu fui em outro mapa. Eu queria um mapa com corrupção. For the Worth também, tá? Mas só foi pra um motivo. Pegar 300 blocos do bioma de corrupção. Fui lá e picaretei 300 blocos, tá? Pra quê? Pra eu colocar aqui e fazer uma área de pesca. Então eu fiz uma área de pesca, tá? Com o distanciamento social requerido pra não espalhar essa corrupção por aqui, tá? E nessa área de pesca eu tô pescando aqui Ebon Kois. Então eu venho aqui, espero minha varinha fazer o cluck. E opa, peguei aqui um peixe clava, ele é uma espada. Enfim, então é assim que eu pesco os peixes da corrupção nesse mapa, tá? Eu fiz uma área extra aqui, tá? Coisa simples, eu fui lá, criei outro mapa, picaretei 300 blocos de corrupção com a minha picareta aqui molten. E é isso, deu por isso, tá ligado? Foi só isso, tá, pessoal? Não fui em outro mapa pra pegar item e pegar coisa, não, tá? Só fui lá picaretar 300 blocos, eu nem quebrei Shadow Orb nem nada, já pra evitar, tá? Porque eu não preciso quebrar Shadow Orb lá pra pegar item. Eu posso pescar ali na minha ilhazinha com vídeo de corrupção e puxar a caixa da corrupção. Essas caixas dão os itens que a gente pega quebrando os Shadow Orbs lá, né? As Orbs das sombras, tá? Então, de boa quanto a isso, tá, pessoal? Outra coisa que eu quero mostrar pra vocês é aqui no biominha de gelo, tá? A mecânica tá aqui, é mecânica. Ei, Mico, você acabou de chegar da casa do Dars. Ele, por acaso, falou de mim. O Dars é o Goblin? Olha aí, Goblin. A mecânica te dando molinho, hein? A mecânica te dando molinho, hein, Goblin? Tu sai dessa oficina, meu. Olha lá, ó, tem até uma cama lá hoje. Seu careca, sai daí, velho. Tá te dando molinho ali? Te dando molinho aí, mó ruivinha gata, velho. Pô, Goblin, dando molinho. Vamos vazar daqui, pessoal. Vamos lá, então, na jungle. Antes, eu vou só fazer as poções que eu preciso pra enfrentar a Quimby, tá? E também pescar uns peixes, né? Não peixe de missão. Vou pescar peixe que recupera vida, tá, pessoal? Tem um peixe que é muito bom, tá? Não sei se eu já mostrei, acho que eu já mostrei pra vocês. Tem um peixe que você pesca no mel que ele recupera 120 de vida, cara. É muito bom, é melhor que qualquer poção que você possa usar no pré-hard mode, tá? E é uma coisa fácil, é um peixe, cara. É um peixe simples ali que tu vai lá, pega e já era. Vou pegar aqui essas plantinhas aqui, né? Porque, né? Só deixa eu dar uns flame lashada nesses bichos aqui. Toma aí, toma. Cara, 184 no crítico é muita coisa. Só pescar isso aqui. Eu botei esses girassol aqui pra diminuir o spawn de arpia, mas mesmo assim, cara, a arpia spawna igual mato aqui, porque elas spawnam no... em qualquer bloco, né, do alto, se eu não me engano. Então é meio complicado. E o meu florescer de fogo não cresce aqui. Eu acho que ele só cresce no inferno. Eles cresceram só até esse ponto aqui. Não, acho que cresce sim, só que eles só brotam de noite. Eu já vi eles crescendo, na real. Eu tô brisando aqui. Enfim, pessoal, vamos lá então. Pilha rápida. E vamos então fazer aqui as poções que eu preciso, tá? Poção pra rainha. Vamos lá, vou levar umas três... Eita, dropei aqui. Pegar aqui, boa. Três poções de regeneration. Bingo. Três poções de... Não, velocidade não preciso, mas pele de ferro vou precisar. Regeneração de mana. Pó mágico. Vou precisar também de poção de resistência, que faz com peixe, bagre cego encouraçado que você pesca nas cavernas, tá? Poção infernal, que você faz com koi das barbatanas em chamas e peixe de obsidiana, vou fazer três também. Esses peixes você pesca na lava, tá? Poção da raiva, que é com hemopiranha, que você pesca no carmim, tá? Poção da ira, que é com ebon koi, que você pesca na corrupção. Foi com aquela pilha, aquela piscina que eu fiz, tá? E tá faltando que poção aqui? Não, tá certo. Tá faltando tua poção agarra coração, né? Poção agarra coração eu tenho aqui, vamos levar três também. Tudo três, né? E faltava poção de calma. Mas eu não vou levar.
Vamos assim mesmo, pessoal. Tamo bufadões aqui. Só falta agora os peixes pra recuperar a vida, né? Então vamos lá, vamos vestir nossa roupinha de pescador, botar o brinquinho que melhora o nível da pescaria aqui no lugar da... A bota não, pelo amor de Deus. Vamos botar no lugar do escudinho aqui. Não, escudinho, vai. E vamos pescar ali rapidão, pessoal. Rapidamente rápido. Eu sei que demora um pouco, mas não tem problema. Eu tô dando a dash aqui. Vamos lá, então. Só pescar. É o único peixe que vem no mel, tá? A não ser que tenha a missão do pescador. Aí tu pode pescar o peixe abelha. Mas não, aqui é só esse peixinho aqui, tá? E se estiver chovendo, vem pescar esse peixe, cara. Porque esse peixe é um pouco chato de pescar no mel. E se estiver chovendo, meu, eles vêm igual mato, tá ligado? Vem muito peixe desse. Se tiver com poção de força de pescaria, é melhor ainda, tá, pessoal? E vamos lá, velho. Esse é um peixinho chatinho de pegar, tá? Como vocês podem ver, ele demora um pouquinho. Porque o mel, ele é meio instável, né, cara? Tu bota, às vezes ele prende em algum lugar e aí o peixe não vem. Então não, aí eu taco com força aqui mesmo no mel. E ó, eles comem muita isca também, cara. Esses peixes aqui são chatos. Eu tô usando isca mestre. E a melhor vara de pesca do jogo. E mesmo assim, esses peixes demoram um pouquinho pra mim. Vou pegar uns 6 peixinhos. Uns 7 peixinhos. Vamos ver, o outro veio rapidinho. Belezinha, 7 peixinhos aqui. 7 peixinhos de 120 de vida, tá, pessoal? Vou só colocar ele aqui no slot assim. Mas eu consegui uma pena de arpia gigante. Quando a gente for pro hard mode, a gente já vai ter uma asa muito boa, tá? Eu só vou lá na minha ilha, mato uns wyverns e a gente já vai conseguir uma asa muito boa. E vamos trocar de armadura, né? Porque ninguém merece enfrentar a Queen Bee com armadura de pescador. Então, vamos que vamos lá. Beleza. Eu invoquei uma das abelhas sem querer já, que é nessa comé aqui. Eu já tentei até lutar contra ela, mas não deu muito certo, tá? Isso foi um episódio que eu tentei gravar, mas não deu muito certo. Porque, cara, não deu errado. É tudo errado aquele episódio. Eu perdi o episódio, inclusive. Foi um dos episódios que deu ruim, tá, pessoal? E eu vou usar aquela arena ali, tá? Eu vou usar ali pra fazer spawn dela. Verdade. Se eu for fazer spawn dela, eu vou precisar de mais uma coisa aqui. Eu vou precisar de mel. Mel engarrafado. Eu lembro que eu tenho umas garrafas de mel por aqui. Só não lembro onde. Garrafa de mel. Garrafa de mel. Vou precisar de balde também, verdade. Balde e garrafa de mel. Garrafa de mel eu tinha colocado em algum lugar por aqui. O problema é que eu preciso... Eu ajustei muita coisa, mas não ajustei esse inventário em si. E aí, né, já sabem, cara. Já sabem, né. Aí dá... Ih, caramba, não estão aqui, velho. Aí ferrou. Tá, então vou fazer o seguinte. Vou pegar também isso aqui, pessoal. Cadê... Será que eu levo isso aqui, cara? 4% de chance de crítico. É um item bom, cara. É um item bom. Posso botar no lugar da asa. Na batalha contra a abelha. Não vou precisar de asa, né? Isso aqui... Meu, dá 5 de blindagem. É o Icor do começo, né? Acho que vai ser uma boa. Tá, vou quebrar um pouco de areia daqui. Vou pegar ali atrás da dungeon. Porque esse lugar tá tão bonitinho, cara. Eu tirei também a... A lanterna de coração daqui já, tá? Já guardei ela. Não sei se tá na... Não sei se já botei na arena do Metal Slug ou se eu já botei... Ou se eu botei só no... No chest, mas eu já tirei dali, tá? Ou dá pra fazer até um bioma aqui com cactos flutuantes, né, pessoal? Imagina que da hora que fica. Olha só. Fica um bioma todo esquisito. Um bioma de cactos flutuantes. Cactos voadores, né? Cactos, imagina, será que dá pra fazer isso? Não, não acho que no Minecraft vai quebrar o cacto, né? Aqui se você quebra o cacto, a areia cai. Aqui se você... Não dá pra quebrar mais a areia, né? Direto. Eu não consigo mais picaretar a areia direto, né? Só se fosse com a pickaxe, eu acho. Não tenho certeza. Bom, vamos aqui então fazer uns vrido. Belezinha. E fazer então uns potinhos de vidro. Belezinha. E fazer tortas também, né? Por que não? Tortinhas. Eu tenho aqui... Belezinha. Tortinhas. Beleza. E vamos que vamos lá pra cá. Eu tenho que depois comprar com a Party Girl, quando ela estiver fazendo uma festa, um bolo. Bolo, ele é muito bom, tá? Ele é um buff infinito e te ajuda muito, né? Então vou ver se com a Party Girl eu consigo comprar. Bom, agora sim a gente tá pronto, preparado pra enfrentar a Belhuda. Eu tenho uma poção de força vital ali, pessoal, que eu vou guardar pro Wall of Flash, tá? O Wall of Flash vai ser complicado e depois do Wall of Flash a gente consegue craftar essa poção mais fácil. A gente consegue pegar o peixe que faz ela lá no Hollow, se eu não me engano, né? É um peixe exclusivo do Hollow. Inclusive as poções do Hollow a gente não consegue fazer, né? Mas beleza, não tem problema, né? Inclusive dá até pra fazer aquela poção de mudança de sexo, né? Tipo aquela poção que...
faz o personagem virar trans, mas aí a Miko seria o Miko. Ele é Miko, né? Aí já sabem, ele é Miko. Não ia dar certo, enfim. Mas dá pra fazer também, né? Quem sabe a gente faz o Miko. Não, não, pelo amor de... odeio, cara. Eu odeio esse bicho que fica ameaçando. Eu tô com poção de mana, né? Beleza, tô com poção de mana. Eita, poxa. Eu odeio esse bicho, cara. Eu odeio você. Te odeio. Belezinha. Chegamos, então, ali. Deixa eu dar uns tiros de seis prima nesses bichos aí. E aqui, pessoal, eu vou usar esse lugarzinho aqui pra fazer mel, tá? Vamos lá. O que eu vou fazer, então, aqui, pessoal? Bom, pra fazer o spawner da abelha, a gente vai precisar do quê? De pedaços da colmeia, né? Que é isso aqui. Certo? E blocos de mel. Os blocos de mel, pessoal, a gente consegue misturando esse mel com água. Como se fosse fazer uma obsidian, né? Só que a gente, no lugar da lava, a gente toca mel, tá? E a gente faz bloco de mel. Como vocês podem ver que tá fazendo bloco de mel, porque eu tô tacando mel na lava, ó. A Void Bag é em ação, tá vendo? Quando ele sobe esse ícone roxo, é porque tá sendo pego pela Void Bag, e não pelo inventário, porque meu inventário já tá cheio. Então eu posso vir aqui na Void Bag e ver o que meu item que tá aqui dentro, ó. Bloco de mel. Opa, não bota espelho aqui dentro não, pelo amor de Deus. Beleza, então, a gente vai precisar de bloco de mel, colmeia e também, outra coisa que a gente vai precisar é... cadê? Belezinha, toma. Beleza. Toma, Flame Lash, beleza. Isso aqui, ó. Mel engarrafado. Então a gente vai precisar de mel engarrafado também. Mel engarrafado, inclusive, que é um ótimo recurso no começo se você não tiver poção de mana, tá? E você consegue fazer sem crafting table, tá, pessoal? Só que a gente precisa só de uma quantidade maior do que a gente tem, né? De bloco de mel e de colmeia, né? Então vamos lá, deixa eu só pegar aqui mais. Beleza. Opa, opa, olha a farm, olha a farm, olha a farm. Ih, caramba, acabou a farm. Não, ó, ó, ó. Bloco de mel, mais colmeia. Cara, abelhinha resistindo a 20 picaretadas. E, beleza, 27 com 22 já dá pra fazer. A gente tem potinhos aqui e tal. Acho que é isso, cara. Não era... já era pra dar pra fazer. Ou tá faltando mais disso aqui? Pera aí. Eu nunca lembro qual era a quantidade certa, né? Pera aí. Aí já dá? Não, não dá ainda, tá? Eu tenho aqui, ó, pote de mel. Bloco de mel. Será que tem que ser numa crafting table? Não era, não era numa crafting table, pessoal. Era só na mão mesmo, né? Era só esses três itens. Não! Precisava de ferrão também, não era? Putz, agora que eu lembrei, acho que precisa de um ou dois ferrões. Vamos matar as vespas aqui, então. Beleza, deixa eu ver. É um ferrão só? Ah, nem dropou o ferrão, dropou só a bandeira. Bom de dropar a bandeira aqui, né? A gente bota a bandeira aí em qualquer lugar. Opa, qualquer lugar. Isso. Slimezinho sempre dropa, se não me engano, ferrão. Belezinha, é um só? Não, a gente precisa de mais. Belezinha, bom que agora com ferrão aqui... ah, tá pegando pela Void Bag, né, cara? Pera aí, Void Bag. Belezinha, ferrão. Três. Ah, belezinha. Um ferrão pra cada spawner, pessoal. Beleza, temos com três ali spawners. Vamos lá. Tem um... ali, beleza. Ali tá o meu túmulo da Rainha Abelha, né? Que foi a luta fail com ela. Vamos lá. Aqui, ó. Abelha Rainha desgraçada. Belezinha. Vamos pegar aqui mais, né? E é o seguinte, pessoal. Aqui tem uma dica pra vocês, tá? Você deve estar se perguntando por que tem uma cadeira ali, né? Ou não. Mas essa cadeira que serve pra regenerar a vida, tá, pessoal? Se você estiver sentado numa cadeira... ah, pera, deixa eu derrotar esse fantasma. Ô, fantasma. Vai morrer pras bolinhas de fogo do Mario. Belezinha. Se eu tivesse andado numa cadeira, tua vida regenera mais rápido, pessoal. Olha a velocidade que regenera a vida. Pois é. Essa daí vocês não sabiam, né? E eu posso atacar sentado numa cadeira. E minha vida continua regenerando rápido. E se eu tiver no mel ainda, e sentar aqui na cadeira, a vida regenera rápido pra caramba. É um... uma estratégia, pessoal, pra vocês usarem aí, né? Então vamos lá. Tomar os buffs todos. Estamos bufadões. E... pera aí, deixa eu tirar a asa pra colocar isso aqui. Pera aí, colocar isso aqui. Isso aqui acho que vai dar uma ajuda, porque aqui eu consigo dar uns pulões e tudo mais. Vamos lá, então. Invoquei! Belezinha. Opa! O melee damage da abelha dá mais de... dá quase 100 de dano, tá, pessoal? Então evitem tomar esse dano. E eu vou usar o Flame Lash aqui contra ela, tá? Minha câmera tá muito aproximada, né? O que não ajuda muito na batalha. E vamos já começar a desviar aqui, porque ela vai tacar espinho, né? E olha a velocidade que ela ataca espinho, cara. Ela ataca muito espinho, tá, pessoal? Ataca, tipo, muitos espinhos mesmo.
E é chatão, chatão mesmo. Bom, não tomei poção ainda, o que é bom, né? E a gente tá bem bufado, né? O problema é, quando ela chegar no modo Enraged, aí ferrou, pessoal. Que é no final da vida dela. O final da vida dela, ela vira um cão chupando manga. Eita, ó, já tomei... Ela dá muito dano, pessoal. Abelha rainha dos bosses aqui do pré-hard mode, eu acho que é o que dá mais dano, cara. Porque ela dá 200 de dano, cara, no final ali, quando ela tá no modo Enraged. Então você não pode tomar hit dela. Ó lá, ela já começou a ficar Enraged, né? Ó lá, 122. 122? Beleza. Mas 122, daqui a pouco ela vai dar, tipo, muitos ataques assim de 122. Ó lá, ó, ó. Ó lá, ih, caramba, vou morrer, vou morrer. Eu falei, ó. Aí você pensa, bah, tá fácil. Não, pessoal, a Rainha Abelha é um demônio, cara, no For The Worth. É um demônio, pessoal. É sério, a Rainha Abelha é muito forte. E a arena ali não ajuda, tá? Mas eu só queria mostrar pra vocês essa força, tá? Por isso que eu fiz sempre 3 poções de cada, tá? Agora eu vou mostrar pra vocês como... Uma forma melhor de se enfrentar a Abelha Rainha, tá, pessoal? Vamos lá. Eu vou preparar aquela arena pra gente poder derrotar ela, tá? Porque... Mostrei pra vocês, assim, essa é a forma que normalmente a gente enfrenta a Abelha Rainha no Master. Como mostrei pra vocês, foi a mesma estratégia que eu utilizei pra você, com vocês pra derrotar ela no Master. Ih, deixa eu botar minha asa de volta que eu tô me machucando um monte aqui. Foi a mesma estratégia que eu usei pra derrotar ela no Master e não deu certo. Eu cheguei no finalzinho, ela nem ficou full enraged e me matou. Muito fácil, porque ela dá muito dano, pessoal. É uma quantidade absurda de dano. Tem bosses ali no hard mode que vão nos matar com 2 hit kill, com 1 hit kill. Ainda mais que a gente é mago, né? Se a gente fosse melee, ainda aguentava 3 hits, né? Não ia mudar muito, aguentar 1 hit a mais. Mas aqui não, pessoal. Aqui é desgraçado mesmo, tá? É o modo mais complicado. Então, eu vou mostrar... Caraca, velho! É, tô falando, cara! Eu tô conversando com vocês e eu até esqueço que a gente tá na selva. Ó o contador de mortes. A segunda aí já, hein? Serafim, né? Segunda do dia. Mas vamos lá. Vamos prestar mais atenção agora, tá? Agora já era uma boa hora pra gente pescar aqueles peixinhos que recuperam vida, né? Mas vamos lá, vamos voltar lá e deixa eu continuar conversando com vocês. Dessa vez certo, né? Ainda bem que eu não tomei buff. Então é o seguinte, pessoal. Essa forma não vai dar certo, tá? Os bosses lá do hard mode dão muito dano, tá? Muito dano. E a gente vai ter que começar a utilizar... Olha isso, cara. Um espinho daquele me dá 101 de dano. Então é triste mesmo. E a gente vai ter que começar a utilizar estratégias que eu não sou fã, tá? Por exemplo... usar estratégia... Por exemplo, fazer aquele 5 Seconds Destroyer, né? Que é utilizar o cajado de meteoros pra derrotar o Destroyer enquanto ele tá enrolado ainda na forma de cobra, porque no For The Worth ele dobra o tamanho de segmentos. Então você consegue fazer os 5 segundos Destroyer nele fácil. Por exemplo, o Skeleton Prime tem que fazer uma arena de titânio pra poder derrotar ele, porque ele quebra o mundo. Mas não só isso, a gente vai ter que fazer uma estratégia diferente pra derrotar o Prime, né? Enfim, pessoal, a gente vai ter que fazer coisas que eu não tô acostumado a fazer, certo? Fazer táticas, né? Vamos assim dizer. Fazer estratégia. Eu sempre gostei de fazer uma arena, fazer os buffs e derrotar o boss na raça. Vocês sabem, eu sou um jogador que joga assim. Isso melhora o meu gameplay e me deixa melhor no jogo, tá? Ao invés de eu, por exemplo, fazer estratégias. Não critico quem faz também, tá? Tá no jogo, é pra fazer. Tranquilo quanto a isso, tá? Só que esse é o meu gameplay, né? É isso que eu quero dizer. Esse é o meu gameplay. Deixa eu tomar uma poçãozinha aqui de 100. E eu não quero que vocês copiem o meu gameplay também. Se vocês quiserem copiar, copiem, mas eu não... Não tô impondo a vocês fazerem igual, tá? Tem gente até que gosta de seguir... hardcoremente o que eu falo, tá? Eu não recomendo, tá? Eu sou um player como qualquer um, eu erro muita coisa que eu digo, porque acontece, tá? Só que eu vou ter que começar a jogar de uma forma que eu não tô acostumado. Não tô dizendo que eu não gosto de jogar dessa forma, tá? Vai ser uma das minhas primeiras experiências, assim. E eu vou ter que experimentar muita coisa nova. Por exemplo, a Pumpkin, a Frost Moon, eu sempre gostei de fazer ela sem arena, tá? Sempre gostei de fazer a Pumpkin, a Frost Moon, sabe, fazendo aquela arena simples, de plataforma, saca?
coisa mais... A arena mais simples possível. Com plataformas, fogueiras, lanterna de coração, talvez uma ou outra estátua de cristal de mana ou de vida. E só, pessoal. Essa é a forma que eu gosto de jogar. Porque pra mim os developers, né, o Reddit e o pessoal que faz o Terraria pensaram dessa forma pra gente jogar, né? Minha forma de jogar. Claro, se vocês quiserem jogar de outra maneira, meu, é o jogo é de vocês, entendeu? Mas só quero dizer que a partir do modo do hard mode, né, talvez a gente vai ter que jogar, utilizar algumas táticas, né? Porque o For the Worth é um modo que eu acho que os developers pensou, pô, não vai ter louco que vai zerar o Terraria assim, né? Mas tem, pessoal, tem. Tem eu, tem o James fazendo a série dele, que é o Chip Game, né? Eu não tô acompanhando a série dele, mas deve tá muito boa, tá? Deve tá muito boa mesmo. Acho que ele já tá aqui no Duke Fishron. Então, pra quem gosta de Terraria, pra quem entende inglês, ou pra quem quer aprender inglês, porque o James, ele fala um inglês mais britanizado, vamos assim dizer. Eu não sei se ele é britânico ou algo do tipo, mas ele tem um inglês mais raiz... Fácil de entender, então fica a dica pra vocês, pessoal. Querem assistir a uma série boa, assiste a do James, é o Chip Gaming, né? É muito boa a série dele, tá? Como eu disse, eu não tô acompanhando, mas conheço o canal do cara, é uma das minhas inspirações pra gravar Terraria, então com certeza a série dele deve estar magnífica, né? Beleza, pessoal, a gente deu... Eu odeio esses bichos, eu odeio o Devorador de Homens. A Miko é mulher, ela não usou aquela poção. Por que você veio? Eu odeio esses bichos, eu odeio a jungle. A jungle só é boa pra loot. Meu, eu odeio esses bichos, cara. Eu tô preparando uma arena e conversando com o pessoal, falando, recomendando canais de Terraria, recomendando Chip Gaming, o monstro do Terraria brasileiro, tá? Um dos melhores jogadores, pra mim, o melhor jogador de Terraria hoje do mundo é o Leviathan. Leviathan, pra mim, é o melhor jogador do mundo de Terraria. Pra quem quer ver gameplay hardcore, cara, o cara já fez o For the Worth inteiro. No hit, pessoal. Ele zerou Calamity Death Mode no hit. Não zerou, né? Mas ele já fez o boss rush inteiro sem tomar um dano, cara. Dos bosses do Calamity. Sem tomar uma porrada. Até a Supreme Calamity, isso no Death Mode, o cara não tomou uma porrada. E no For the Worth também, ele fez todos os bosses sem tomar uma porrada, cara. O cara é um monstro no Terraria. Entendeu? Se vocês acham asiático, modo pistoleiro supremo, modo baiano musical, fortes, meu. O modo Leviathan, se eu desbloquear, esse vai ser o modo mais OP de todos, né? O modo no hit. O modo mais OP é o modo Leviathan, né? O cara é um monstro na Terraria, pessoal. Sério, recomendo demais quem quiser acompanhar um conteúdo hardcore. Cara, a slime dá 200 de dano no melee damage, cara. Uma slime, pessoal. É, meus amigos, o negócio não é fácil, não. Mas beleza, temos aqui, vou ter que quebrar essas porcarias aqui de túmulo. Tem um lugarzinho pra descer aqui no mel. Deixa eu só botar a minha Void Bag aqui. Só deixa eu matar esse fantasma. Toma Flame Lash na cara. Só pra poder pegar isso aqui, ó. Botar aqui, lanternita de coraçãozito. E talvez fazer uma segunda plataforma. O problema é que só tem o mel, né? O meu Pig Bank deve ter alguma madeira da dinastia. Haha, eu sempre carrego isso comigo. Madeira da dinastia é a melhor madeira do jogo, porque tu pode comprar. E ela serve como madeira. Além de ser muito bonita. Eu gosto muito da madeira da dinastia, pessoal. Acho que vocês já perceberam, né? A maioria das construções eu uso madeira da dinastia, porque eu acho um bloco muito bonito. A madeira da dinastia normal, madeira da dinastia pintada de vermelho, fica coisa magnífica. E é isso aí, pessoal. Vamos lá, então. Mais um filme de Terraria pra vocês, basicamente, né? Bufar. E vamos lá, então, de... Queen... Bee. Troca... Opa! Belezinha, não tomando o primeiro dano, já tá de boa. Vamos lá, pessoal. Essa daqui é a forma, normalmente, que a gente vai batalhar agora com ela. Duas plataformas, tá, pessoal? Vamos lá. Arena de duas plataformas, normalmente ela não ajuda muito na fase Enraged, mas na fase normal da Queen Bee, ah, meu, ela ajuda bastante, tá? E eu tô com asa, cara, não era pra tá com asa, hein? Não era pra tá com asa, não era pra tá com asa, troca pro Shark Teeth Knuckles.
E não faz isso, né, Poker? Não faz isso, né, Poker? Quero só tomar um buffzinho de mel. Isso, garoto. Belezinha, belezinha, belezox. Vamos lá. Belezinha. Minha tela tá muito aproximada, cara. Eu não consigo enxergar a batalha. Belezinha, belezinha, belezinha. Opa, belezão. Ah, oh, meu. Eu não consigo enxergar a batalha, cara. A tela tá muito aproximada. Eu não consigo alcançar meu atalho. Eu não consigo... Aí, beleza. Agora sim. Beleza. Ah, mano. Mas bater ali com um monitor muito longe, cara. Eu batalhei com, com um monitor muito perto, cara. Com a tela muito perto. Nossa. A pressa. Sabe o que a pressa faz? Então, ela pega a mico e... né? Vamos lá de novo. É, eu falei pra vocês, pessoal. Skeletron é fácil, é? Skeletron foi fácil? Beleza, meu amigo. Mas a Coimbia é outros 500, cara. Pior que eu tô vendo aqui que tem algum item que não tá ajudando, cara. Não sei se o Shark Teeth Knuckles não tá sendo útil. Talvez a asa seja mais útil. Questão de movimentação. Eu não sei, cara. Eu tô jogando mal, né? Também tem essa, né? Eu não tô num bom dia pra jogar Terraria, pelo que tá aparecendo. Embora a gente tenha derrotado esse Skeletron tranquilo e tudo mais, eu não tô num bom dia pra jogar Terraria, né? Não tá legal. E eu não quero... Eu não quero depender do asiático pra derrotar todos os bosses, cara. Não, não, não. Eu quero derrotar a Queen Bee na raça. Sem asiático. Tá? O asiático é só em último caso. O pessoal tá até falando, não, o asiático tá aparecendo em quase todos os episódios. Não, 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 não. Sem asiático dessa vez. Tá? Quase todos os episódios não, né? Quase toda a batalha contra a boss, né? Mas não, sem asiático, pessoal. Na boa. Sei que vocês gostam, mas... Não, vamos na raça, cara. Vamos lá, Queen Bee de novo. Belezinha, vamos lá. Flame Lash, hein, pessoal. Tem, mano, Flame Lash tem certeza que é suficiente pra derrotar ela, cara. Tem que ser. Ou posso usar o Demon Sight, cara. O Demon Sight aqui nessa arena fechada, ele pode fazer um estrago legal. Principalmente enquanto ela estiver voando, assim, e tudo mais. Olha só, enquanto ela estiver ali, o Demon Sight pode fazer um estrago legal, cara. Ou Flame Lash, eu não sei agora qual que tá sendo melhor. Poxa vida, cara. Pior que eu tô jogando muito mal aqui, cara. Pior que eu tô jogando muito mal, cara. Tem que usar um modo concentrado. Vai lá, modo concentrado ativado. Beleza. Poção de mana. Vamos lá. Dei um dash em cima do espinho e tomei o dash ataque dela, cara. Podia estar usando o dash do Cthulhu, né? Pra poder me desviar dos ataques dela, né? Uma das estratégias que eu mostrei pra você lá no Master Mode, né? 23 segundos pra tomar uma poção, cara. Isso, boa. Desviei dela ali no fino do fino do fino do fino do fino. Já que ela vai querer dar o dash em mim, cara, já já. Ela vai querer dar a camada de dashes ali, que vai ser muito difícil de desviar. Essa camada de dashes aqui, que é muito complicado de desviar. Ah, meu Deus do céu, cara. Beleza, tomei poção. Vamos lá. Meu Deus, agora é metralhadora, é metralhadora. Ela, é o modo enraged dela, é o modo enraged. Putz, meu. Mila, isso, garoto. Ha, sem o asiático dessa vez. Suei, pessoal. Na boa, essa aqui foi suada. Conseguimos a pistola de abelhas. Yeah. Conseguimos aqui o pacote de comés e veio... Sortudo. Nice. Very nice, pessoal. Isso aqui pode ser útil pra nós, tá? Eu não sei quanto que vai melhorar de dano na pistola de abelhas, tá? Não sei se a pistola de abelhas também é melhor que o Flame Lash. Eu acho que não, hein, pessoal. Olha a demora pra derrotar um bicho. Talvez com isso aqui, um pack, né? E fique melhor. Vou colocar no lugar, por exemplo, dos balõezinhos por enquanto. O balão aumenta muito o tamanho do meu voo. Mas só pra gente testar, vai. Por exemplo. Ah, cara, dá um dano. Ah, dá um dano considerável, vai. A gente taca muito, né? Dependendo do... É, mas não dá muito dano, pessoal. Não, a pistola de abelhas, ela... Não, o Flame Lash, olha o Flame Lash, pessoal, a diferença. Pera aí. Deixa eu só acertar os bichos lá que eu quero. Tá tentando focar na piranha ali, né? O Flame Lash dá muito mais dano, pessoal. Sinto informá-los. Olha isso, Flame Lash dá 3 hit kill no slime. Enquanto a pistola de abelhas... Olha lá, olha a demora.
Nossa, demora muito pra matar, pessoal. Então, eu não vou usar pistola de abelhas, tá? Talvez eu use em algum determinado caso. Olha a Flame Lash. Pronto. Acabou. Então, eu vou utilizar Flame Lash mesmo. Beleza, pessoal? Então, vamos voltar lá pra casa, conquistar a nossa vitória, nosso troféu. Apresentá-lo aqui a vocês, o troféuzinho da abelhuda. Eu vou deixar ele por aqui, por enquanto. E é isso aí, pessoal. Bom, derrotamos então o Queen Bee. Espero que vocês tenham gostado do episódio. Foi mais trabalhoso, mais difícil do que eu imaginava. Mas conseguimos, né, pessoal? É isso que importa. E é isso aí. Muito obrigado a todos de coração por ter assistido o vídeo daqui. Um abraço a todos e é isso aí, pessoal. Valeu! Falou!